Olá Brasil, olá amigos, olá minhas amigas, estamos chegando com mais um conteúdo aqui no canal JNTV. Se de repente eu ficar algum dia sem gravar conteúdos, porque estamos num período de festas, né? Festas agropecuárias, junina, então a gente está muito envolvido nesses eventos também, de repente não dá tempo nós produzirmos aqui os nossos conteúdos no nosso canal JNTV, tá bom? Um abraço para todos. Todo o Brasil, chegamos aí a 37 mil inscritos, muitíssimo obrigado, o canal está crescendo cada dia que passa, tá bom? E hoje o nosso assunto é um grande apresentador de rádio, televisão, produtor musical, produtor cultural, apresentador de televisão, rádio, compositor, cantor, Cleito Aguiar. Então eu pergunto, moço, me responda por favor, quais são? Será que você sabe de qual estado que eu sou? Então eu pergunto, moço, me responda por favor, quais são? Será que você sabe de qual estado que eu sou? Ele é muito versátil e é um cara muito gente boa, né? Quantas pessoas já não gravaram o Cleito Aguiar? Eu, quando vi Cleito Aguiar pela primeira vez, eu vi na Rádio Nacional de Brasília. Eu ia abrindo as cartas, para que vocês tenham noção, eu recebia cerca de 10 mil cartas por mês e eu tinha apenas um programa de sábado das 7h30 às 10h30 da manhã, chamado Brasil Sertanejo, e eu tinha programa diário na Rádio Nacional de Brasília e o programa Cleito Aguiar e Ondas Médias também. E eu ia abrindo as cartas, ia cortando para depois lê-las. Quando eu puxei, veio uma fotografia junto. E a fotografia era um corpo de uma mulher e de uma criança sem cabeça, decapitados em cima de uma cama. Nossa! E a pessoa estava denunciando que um cidadão chamado Donizete do Ouro, que era comprador de ouro naquela região, que ele... Eu ouvi falar desse. Ele mandava, ele chegava numa fazenda e disse, a sua fazenda é minha, se você não saísse, ele matava. Foi esse caso. Ele matou essa senhora, matou essa criança para tomar posse da fazenda deles. Eu peguei isso, levei para a Polícia Federal, não sei o que, que aconteceu. Ele está em Brasília ainda, na 95, o nosso querido Cleito Aguiar. Eu gostaria que você pesquisasse sobre Cleito Aguiar, se você não conhece. Para começar, ele já é amigo demais do cantor Cristiano Neves e de uma leva de artistas aí que gostam muito do Cleito Aguiar. O Cleito Aguiar é uma pessoa muito gente boa, um ser humano fantástico, né? Além de ser muito inteligente, é um grande cantor também, apresentador de rádio, televisão, como eu já disse, como eu já afirmei aqui. Então, pesquise Cleito Aguiar, que é mais um amigo do José Nildo aqui no canal JNTV. Bom, eu tenho um recadinho muito especial. Sabe de quem? Do próprio cantor Cristiano Neves, do nosso cantor que eu divulgo bastante, falando do Cleito Aguiar. Vamos ver. Quero agradecer, viu, essa oportunidade de estar falando sobre um compositor, sobre um locutor, sobre um apresentador, um cara maravilhoso, viu, um grande cantor, enfim, tá. Meu amigo Cleito Aguiar, aí em Brasília, quero agradecer ele pelo carinho, por essa oportunidade de estar falando aqui sobre você, meu grande amigo, amigo do Ademir Teixeira, que Deus o tenha um bom lugar, né, a você. E falando de você, cara, aqui, essas poucas palavras é pouco, viu? Você é uma pessoa maravilhosa, uma pessoa decente. Quero te agradecer pelo carinho, pela sua humildade, viu? Você é um cara mil, um cara maravilhoso. E pelos seus 42 anos de televisão, de rádio, dos seus programas, enfim. Muito obrigado, um grande abraço para você, tudo de bom, felicidades, sorte para você e um grande abraço para você e para toda a tua família, viu? Todos os seus ao redores que estão presentes aí, viu? Tudo de bom para você e abraço aqui do cantor Cristiano Neves, diretamente de São Paulo, capital. Tamo juntos! Nós nunca podemos esquecer das pessoas que ajudaram a gente, né? Como próprio Cristiano Neves, Amado Batista, Chico Rei Paraná, quem mais que eu posso citar? Márcia Ferreira, amiga dele, né, do Cleito Aguiar, e outros grandes cantores que já passaram, já tocaram, já deram entrevista no programa do Cleito Aguiar, na 95. Hoje ele está na 95 FM de Brasília, tá bom? Em outubro de 1980, quando eu era apresentadora do telejornal da antiga TV Tupi, recebi a incumbência do meu diretor de jornalismo para entrevistar Cleito Aguiar, que viria então fazer a divulgação do seu primeiro show em Brasília, Mais um Mineiro na Praça.
E realmente a entrevista foi ótima, uma pessoa super descontraída, e daí nasceu a nossa amizade. Tive a oportunidade então de conhecer a versatilidade e o talento do Cleiton Aguiar, poeta, escritor, cantor, compositor, comunicador, e tive o privilégio de trabalhar com ele em várias emissoras, Rádio Nacional da Amazônia, Rádio Planalto, Rádio Estúdio Brasil, e fizemos muitos shows pela Amazônia e pelo Brasil. Então hoje eu quero expressar a minha gratidão a esse amigo tão querido por tudo que ele fez pela nossa comunicação, pelo rádio brasiliense, pelo rádio brasileiro e também pela nossa música brasileira. Eu só tenho a dizer ao Cleiton Aguiar, gratidão! Oi, minha gente, nós de Paulo e Paulino. Estamos aqui para agradecer e falar sobre esse ícone da comunicação brasileira, Cleiton Aguiar. Que prazer ter a sua amizade, hein, Cleiton? Abraço para você. Não é isso, Paulino? É isso, de Paulo. Um grande amigo, um grande apresentador, um grande artista, um cantor maravilhoso, escritor fantástico, uma pessoa de um coração maravilhoso e que sempre doou muito da sua arte para todo o nosso povo brasileiro. A quem nós devemos muito o nosso início de carreira, em especial na Rádio Nacional de Brasília. O Cleiton deu uma grande força para nós, de Paulo e Paulino, foi isso? Por onde ele passou, por onde ele está, né, Paulo? Exatamente. Eterna gratidão, grande abraço do Paulino, valeu, Cleiton. Abraço de Paulo, sucesso, menino! Tentei te esquecer, não deu. Beleza, aqui é o Mato Grosso. Parabéns, viu, pela audiência, pelo sucesso de vocês. E também parabéns por estar entrevistando hoje meu amigo Cleiton Aguiar. Talvez vocês não saibam, mas o meu amigo Cleiton Aguiar começou sua carreira como cantor. É, e ele canta muito bem e sabe tudo de música. Só que hoje é um grande empresário e está aí com vocês dando a sua entrevista. Parabéns, Cleiton. Sucesso sempre para você, porque você merece. Você é um batalhador, é um cara que veio do nada e veio crescendo. E olha onde você chegou, Cleiton. Parabéns, meu amigo Cleiton Aguiar. Um forte abraço do Mato Grosso. Costume com nós. Então o assunto de hoje foi o Cleiton Aguiar. Eu jamais quero deixar que as pessoas, né, caiam no esquecimento, que você não se lembre mais. Claro que é uma geração bem atrás. O Cleiton deve estar hoje com seus 61 anos de idade, mas continua na ativa, tá bom? Gente, um grande abraço do José Nildo. Não é inscrito no nosso canal? Continue falando bem de mim para as pessoas, porque você é um cara legal também, tá bom? Olha, não é inscrito, inscreva-se, deixa o seu like, o seu comentário, o seu joinha aqui no nosso canal JNTV, tá bom? Forte abraço, até o nosso próximo encontro, se Deus quiser. Ele há de querer. Volta pra mim, porque meu corpo no seu corpo se completa. Quero você na minha vida a qualquer preço, porque sei que te mereço. Seu encanto me desperta. Quero você na minha vida a qualquer preço, porque sei que te mereço. Vou deixar a porta aberta. Volta pra mim.